Boas tardes. Vou falar em português porque não sei falar castelhano. Desculpem. Tentei uma vez e depois de 5 minutos numa bela conferência em Barcelona, disseram-me: fala em português que entendemos-te melhor. Portanto, eu vou falar em português. Espero que me entendam. Foi 5 minutos da minha experiência de castelhano e chegou. Eu estou emocionado pelo sítio onde estou, só conhecia esta obra dos livros e, como todos sabem, nós não conhecemos nada da arquitetura pelos livros. Tentamos, mas não é possível conhecermos nada pelos livros. Como sei que provavelmente não vão perceber algumas das minhas palavras. E como sei também que estou perante uma audiência extraordinária, resolvi trazer uma pequena ajuda e preparei um pequeno PowerPoint com algumas imagens que me poderiam orientar. É uma pequena reflexão sobre algumas das dúvidas que eu próprio tenho sobre património e, sobretudo, sobre o que é que pode significar e ser o património do moderno, que é o património que também justifica a nossa presença aqui e a minha representação do Docomomo Ibérico. Eu não sei como é que se pode passar. Graças. E a primeira dúvida que eu tenho sobre o problema de nós encararmos o património do moderno parece-me ser a nossa forma de justificarmos aos outros que não arquitetos a importância desse património. Porque é muito fácil as pessoas perceberem o património antigo, aquele que já não existe, ou que existe em pouca quantidade, ou aquele que as pessoas não sempre viram como antigo. Quando nós estamos perante coisas muito recentes, penso que é um problema nós percebermos o que é o património. Eu gosto muito destas duas imagens, porque eu acho que esta imagem super conhecida de uma rapariga afegã, salvo erro, mostra-nos, por um lado, o problema do tempo e do tempo do presente. Estamos a falar de uma geração, estamos a falar da mesma pessoa, estamos a falar de uma cara e de uma expressão que eu acho que todos nós no mundo achamos extremamente expressiva, extremamente aberta para a vida. E depois, ao lado, temos uma pessoa que já viu seguramente muito mais do que aquilo que gostaria de ter visto e provavelmente já sofreu muito mais do que aquilo que alguma vez pensou vir a sofrer, parece-me. E eu acho que o património do moderno tem este problema de ser muito recente, ser uma geração, ser um tempo que todos nós vivemos e por isso muitos de nós não percebemos a importância desse património e por isso muitos de nós deixamos estragar, deixamos, desperdiçamos aquilo que é o património do moderno. Mesmo quando estamos perante problemas de comunicação que não são fáceis, de comunicação de um ordenador, de um computador e de comunicações, culturas que são completamente diferentes. Isto é o património do moderno também. Não sei se é património, que é moderno, é porque é recente. Não sei também, não sei se é arquitetura. Eu não chamaria arquitetura, mas para muitas pessoas isto é arquitetura moderna também. Isto é um modo como nós cada vez mais vemos o património. Está nebuloso, está cheio de poluição e depois vemos imagens daquilo que
provavelmente está lá, mas que nós não podemos ver porque já o obstruímos com tanta poluição que se tornou invisível. E depois encontramos estas maneiras de ver o património e de nos fotografarmos perante o património. O património está ali, a vista está ali, mas nada melhor do que reproduzirmos e depois tirarmos uma fotografia com uma vista bonita e com um dia de sol, porque do lado de lá também não está tão bonito assim já, está nebuloso, está isso, essas coisas todas que nós sofremos. Ou então, nada melhor do que imaginarmos também o... Não é bem um património, não é moderno, é natural, mas vermos aquilo que, ou imaginarmos aquilo que gostaríamos de ver, ou tentarmos esquecer aquilo que não gostaríamos de ver, todos estes muros que vamos construindo à volta das nossas sociedades. Eu gosto muito desta interpretação, desta visão de um escultor japonês. Se eu for buscar uma cábula, posso ir dizer o nome, mas não sei também se interessará muito o nome dele, que faz tem feito várias exposições com esculturas, no fundo são uma espécie de maquete. Isto terá qualquer coisa como 2 metros da sua dimensão natural, maquetes que ele suspende do ar, com construções japonesas e com como que a sua visão ao espelho, a sua visão em duplicado. Isto tem muito a ver com aquilo que é uma outra visão do património, que é o património oriental, que não tem nada a ver com o nosso património, porque quando nós falamos de património do moderno, e felizmente estamos aqui a falar só do património europeu, eu estou aqui em nome do Docomomo Ibérico, porque se estivesse em nome do Docomomo Internacional não podia dizer as barbaridades que vou dizer a seguir, porque o património no Oriente tem uma visão que é completamente diferente, como todos nós sabemos, daquilo que é o património visto por nós europeus. É um património que, em muitos casos, muita da construção oriental, da construção japonesa, é uma construção que se vai mudando. Então, o que é o património? Porque ao fim de 10 anos, cada um daqueles templos, cada uma daquelas casas, já quase que não tem nenhuma das peças com que foi construída, mas é a mesma casa, ou não é a mesma casa. Um bocadinho o paradoxo de Teseu, não sei como se diz em castelhano, desculpem, o barco que já não é o mesmo barco porque as peças foram sendo mudadas, então o barco que volta é o mesmo barco que partiu, não sabemos. E o património no Oriente tem muito a ver com isto. E nós na Europa temos uma visão diferente, mas isto é também património, contemporâneo. E eram fundamentalmente algumas destas minhas dúvidas e angústias que eu gostava de partilhar convosco, terminando com esta imagem e com esta frase de Alice no País das Maravilhas, quando Alice pergunta ao coelho o que é a eternidade, o que é what is forever, portanto a eternidade, julgo que a eternidade será talvez o termo mais correto, e que o coelho lhe responde algumas vezes se é um segundo só, ou é só um momento. Eu não sei o que é o património, mas acho que é extremamente importante, obviamente, defendermos o património do moderno, defendermos e insistirmos na realização de registros importantes daquilo que é o património. Nem que seja só em imagens, nem que seja de peças que já foram substituídas, nem que seja não sabendo muito bem o que é a eternidade. Muito obrigado a todos.